lutador que quiser enfrentar o Lino Barros vai ter que preparar muito, porque a gente está trabalhando forte e com foco aqui. Eu não é ele, não. Entra aí, Paulo. Boa, garoto. Lutador 100% brasileiro, super dedicado. Se quiser lutar com ele, tem que treinar muito, hein? Ele derruba mesmo.